Qual é o dia de um praticante do método? Normal, normal, igual a todo mundo. Depois nós vamos desenvolvendo, trabalhando as minúcias, as filigranas, nós fazemos exatamente igual a todo mundo. Mas tem um detalhezinho aqui que nós fazemos mais interessante, mais saboroso, né? mais eloquente, mais veemente. Mais divertido, mais saudável. A saúde não é o nosso foco, né? porque nós trabalhamos com pessoas que já têm saúde, são pessoas jovens saudáveis e bem com a vida. Esse é o nosso público. Então, o nosso foco não é saúde. Mas, como um efeito colateralzinho aí, nós também podemos mencionar que as coisas que nós fazemos são mais saudáveis.